Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do Desafio da Suprema. Estamos aqui nessa segunda-feira, 7 da manhã em ponto. A aula de Aisha começa cerca de 1 hora. Como assim, gente? Não é para começar a aula. Eu tirei ela da escola, vocês viram, né? Eu tirei ela da escola. Deve ter dado algum problema aqui com o mod. Teve duas atualizações de lá para cá, né? Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou trancar a porta para elas, né? Vou trancar a porta, senão elas vão querer ficar indo pra aula. E isso não pode acontecer de jeito nenhum. A Natália tá ali comendo uma comida estragada. E eu acho que a Melinda também. Gente, vocês acabaram de comer. Que isso? O que vocês têm hoje? Então tá. Bom, vamos falar um pouquinho sobre essa série, sobre esses episódios. Pera aí, deixa eu só fazer um negócio, gente, que era pra eu ter feito muito tempo, né? Já estamos no verão, então já está na hora de quê? De desligar, não vou nem desligar, vou deixar mais frio, gente, porque hoje tá quente, ó. Hoje tá ensolarado, quente, e a previsão é pra onda de calor. Então, né, gente, pelo amor de Deus, vamos colocar aqui mais frio. Vem a Freya fazer isso. O que é isso aqui? Ah, é o calor, ó, suando de termostato definido para mais quente. Então, vamos fazer o seguinte: eu vou gravar esse episódio, eu vou gravar o próximo, eu vou gravar o próximo, eu vou gravar quantos der. Até a gente saber com 100% de certeza quem será a próxima Suprema. Tá? Então vamos fazer o seguinte: eu não vou poder dar o feedback de vocês, o que vocês estão pedindo e tudo mais, nos episódios e tals, porque eu vou gravar um atrás do outro até acabar essa série, tá certo? Então provavelmente vocês vão ver esse, vão ver o próximo, vai ser tudo gravado ao mesmo tempo, tá bom? Porque eu quero logo descobrir. E olhem só, gente, olhem só aqui na Suprema, ó. Ela já vai envelhecer, ela já vai morrer, pra falar a verdade, né? Velha ela já é. Então a gente vai ter que descobrir mesmo quem vai ser a próxima Suprema agora, antes que a minha coluna grite, porque essa poltrona aqui, gente, tá acabando com as minhas costas. Eu já comprei uma cadeira gamer, mas tá demorando demais pra chegar. Muito tá demorando demais. Então, inclusive, vou até ligar pra lá pra saber o que que tá acontecendo. Porque a minha coluna tá acabando aqui. Eu passo muito tempo sentado nessa cadeira, construindo, produzindo, né? Planejando coisas e tal. Então, é pesado, é pesado. Bom, já são 8h30. O que que a gente vai fazer? Eu não sei se eu mostrei pra vocês, mas eu criei essa salinha aqui, ó. Que é tipo onde elas vão praticar magia. E aqui as poções. Então, eu vou descartar esse conteúdo. Deixa que a Freya descarta esse conteúdo aqui. E a Aisha. Será possível? Tu tá com tanta fome assim, Aisha? Descarta esse conteúdo aqui. Eu vou trazer todas as meninas pra cá, tá? Pra gente iniciar logo. Lembrando que, se a Freya, no caso, hoje ela vai fazer aula de poções, né? Se a Freya não conseguir a cura pra maldição dela, ela não vai fazer o teste pra ser a Suprema, gente. Isso é uma regra, não. Não tô nem aí se ela é neta da Hilda, bisneta, no caso, né? Não sei. Tô nem aí. Ela vai ficar de fora. Infelizmente, isso que vai acontecer de acordo com as regras. Não sou mais crianças. Lá. Pronto. Esses conselhos são chatíssimos, né? Então vamos fazer o seguinte, gente. Deixa eu trazer todas as meninas pra cá. Você é da equipe 2, então você vai praticar magia aqui. Tá bom? Eu vou desligar a autonomia. De novo. Eu mandei uma mensagem para uma pessoa, mas ela não me respondeu e faz 1 hora. Eu devo mandar outra mensagem? Será que ela mandou pra mim? Porque eu sou desse jeito. Sim, talvez ela não tenha visto a primeira mensagem. Sim, provavelmente você está em vários grupos e ela está em vários grupos e o pessoal foi falando e esqueceu a sua mensagem, né? Eu acho que isso pode acontecer. Então tá, deixa eu desligar aqui a autonomia, gente. Pra elas poderem vir pra cá, porque eu passo muito tempo mandando elas virem pra cá e elas não vêm. Então vem pra cá. Natália vem pra cá, tá enjoada. Essa comida desse caldeirão, gente, sempre é ruim, né? Sempre ficam assim. Você vem pra cá. Você vem pra cá, porque a aula de poção de vocês, né? Irina, Aisha, Melinda. E Freya, Freya, vamos desenvolver aí. Vamos arrumar uma poção pra tua maldição, né, gente? Ver se ela. Opa, ó, homogeneidade aqui, ó. Tá tudo misturado aqui. Vamos lá. Deixa eu ver, Melinda ainda tá de camisa. Olha, gente, deu a hora delas irem pra aula. Gente, não é pra isso estar acontecendo de jeito nenhum. Não é. Então, não sei o que eu posso fazer. Infelizmente, não sei. Vou trocar de roupa aqui. E sem querer eu excluí o mod das roupinhas dela, gente. TP com as roupas do evento, né? Do evento não. Do clube. Pronto. Do clube. E eu não sei onde é que foi parar. Não sei de jeito nenhum. Elas estão sem roupa, né? Assim, clube. Cadê a outra que eu mandei subir, gente? Cadê a Aisha? A Aisha não quer me obedecer. É isso mesmo. Bom, eu não vou trocar de roupa, não. A roupa delas não, tá, gente? Vou colocar elas aqui pra treinarem.
Aqui, vamos fazer os experimentos dela. Vou dar uma cortadinha aqui. Demora muito para fazer. E vamos, vocês estão muito ruins em magia. Sério, vocês estão ruins demais em magia. Então, deixa eu focar aqui nelas, tá, gente? Focar um pouquinho nelas. Vamos praticar as magias, né? E vai ser na ordem de novo. Indomável, prática da vida. Indomável, vai ser sempre assim. Pronto, gente. Ó, as meninas já estão praticando aqui. Tá, ó, a outra veio praticar aqui, mas não tem problema algum. E a Irina parou de fazer experimento, eu não sei por quê. Então, Irina, vem fazer experimento. Tá tudo ok com elas. E agora é só esperar a Agatha aprender todos os feitiços possíveis para seu nível atual. Praticar magia ou fazer experimentos no caldeirão continuará melhorando a habilidade de feitiçaria. Tá certo. Bom, Ofélia, por que que você parou, hein? Não, ela não parou não, gente. Ela só foi dar uma olhadinha no WhatsApp dela, mas ela não parou. A Irina também hoje tá muito, sei lá, gente. Ela não quer muita coisa não, ó. Ela tá fazendo experimentos, mas ela tá mais tempo parada do que fazendo alguma coisa, né? Então tá, bora, Freya. Bora, desenvolve logo isso, né? Deixa eu ver o que ela tem aqui no inventário. Porque faz tempo que eu vi, por isso que eu tomei assim. Poção da náusea e também a poção das necessidades satisfeitas. Então bora logo, vamos com a poção, gente. Elas estão desconfortáveis, ó. É só diversão, fome. Sério, eu coloquei tu pra comer antes de começar o episódio. Começa, minha filha. Que fome é essa que tu tá tendo? Deixa eu ver aqui, Ofélia. Vontade de ir ao banheiro apenas. Então tá, gente, ó. Eu não vou me prolongar muito aqui, não, tá? E os que estão aparecendo, assim, de importante, eu vou mostrando pra vocês. Sua habilidade nas artes mágicas tá ganhando reconhecimento. Da Ofélia, gente. O pacote mágico é enviado a cada acólito. Ah. É acólita também. Então tá, bora desenvolver isso aí, porque a Suprema ela não vai esperar muito tempo, não. Sério, tá me incomodando isso de atraso. De atraso delas, tá me incomodando. Mas eu acho que é só isso mesmo. Vamos esperar, né? Vamos esperar elas treinarem tudo, praticarem tudo, porque já é 11h51, quero que acabe pelo menos 2 horas. Eva descobriu um novo feitiço, Deliriar. Tá aqui. Deliria. Entre na cabeça de um sim e bagunça os pensamentos dele. Ok. Agora ela pode fazer isso. Deixa eu ver quem mais vai descobrir coisas novas, gente. E, vamos lá. Vambora. Deixa eu passar de novo. Vamos, porque vocês têm que desenvolver logo isso. A Eva descobriu de novo, gente. Infernareita, que a Eva hoje tá que tá. A Eva hoje tá que tá. Irina descobriu a receita de poção e garrafou. Poção da mente ágil. Bora, Freya. Ofélia descobriu delícios. E já tá começando a descobrir feitiços novos, né, gente? Então quer dizer que ela já, tipo, passou pra outra fase. Então vamos lá. A Eva descobriu os fregatos. Muito bem, Eva. A Eva hoje tá dedicada. Eu vou ter que colocar ela pra treinar de novo, tá, gente? Porque ah, já acabou. Já acabou aqui as magias dela. Vamos começar por Indomável. Depois a prática. E ela tá dando um monte de louquinha ali. E agora a Travessa. Sua habilidade nas artes mágicas tá ganhando reconhecimento. Pronto, aquela mesma coisa com a. Com a Eva, gente, então ela tem que treinar mais e mais e mais e mais pra conseguir mais e mais. Ó, a Irina já desistiu de novo, novamente, né? A Irina não tá nem aí, acho que é porque ela tá com fome. Opa, ela foi picada por alguma coisa. Arranhada como se um enxame de insetos invisíveis marchasse sobre a pele de Irina. Ah tá, gente. Será que eu tiro ela da aula? Eu não iniciei a reunião do clube, gente, porque não ia fazer diferença alguma. Elas não estão com roupinha, né? E etc. Então por isso que eu não iniciei. Tô só explicando aqui porque vocês vão perceber, né? Não foi porque eu esqueci nem nada, foi porque eu não vi necessidade. Eu já sei o que elas iam fazer mesmo. A Ofélia descobriu apaixonatar. Ok, deixa eu ver se a Ofélia já terminou já, gente. Vou colocar de novo. A Agatha descobriu os fregatos. Vou colocar novamente para ela praticar. Vamos começar pela prática. Agora, depois a travessa. Por último, a indomável. Né? Porque elas. É, gente, elas estão realmente precisando de. Um incentivozinho, né? Bora, Irina. Bora, Irina. Não vou tirar toda a aula agora, não. Só daqui a pouco. A Natália tá desconfortável também, gente. Tá desconfortável, mas ela ainda não terminou os feitiços dela. Eu não tô nem aí se vocês estão com fome, com sono, com nada disso. Eu quero que vocês ganhem muitos poderes e muita magia. Cadê? Passar pra frente. Ofélia descobriu Necrochamare. Gente, a Ofélia tá muito boa hoje, viu? Mas ela acabou de se mijar. Ela acabou de se mijar. Desculpe, Ofélia. Mil desculpas. Agora eu vou ter que tirar você, né? Tirar você daqui. Deixa eu teletransportar você pra cá. Gente, não tá dando. Ah, eu acho que é o testing cheats true. Não tá ativado. Pronto. Tá. Pra fazer suas coisas, né? Porque eu tenho que ativar novamente
Autonomia. Pronto. Vai lá, Ofélia. Vai se cuidar, vai tomar um banho que você tá precisando e vai tirar essa vergonha. Mil desculpas, tá? Daqui a pouco vai ser a Irina, gente. Então deixa eu tirar logo a Irina daqui também. E a Irina também tá meio doente, né? Essas aulas de magia deixaram muito desconfortáveis, gente. Muito, muito mesmo. Então tá, já vou acabar a aula, gente. As meninas já fizeram os experimentos aqui. Freya conseguiu 0,0000. Conseguiu absolutamente nada de experimento. Então provavelmente ela não vai participar do teste, né? Infelizmente. Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui. Freya é o quê? Olha, gente, Freya deveria começar a pensar sobre sua formação complementar. Dê uma olhada nas opções dela em pesquisar universidades abaixo ou em um computador. Se a Aurora tá em Brightchester, a gente tem que mandar a Freya pra lá também, que vocês querem que elas fiquem juntas, né? Então, vamos dar uma olhadinha aqui. Dessa vez, eu acho que vai dar pra eu perguntar a vocês qual é o melhor curso pra Freya, gente. Não é obrigado a fazer o mesmo curso da Aurora, não. Se ela vai pra Brightchester, ó. Ciência da Computação, Economia, Física, Psicologia, Vilania. Qual vocês acham melhor? Vocês acham melhor pra Freya? Porque, tipo assim, a gente pode fazer, escolher aí nos comentários, vocês comentam direitinho aí qual que vocês acham melhor. E no episódio mesmo de Vida Universitária, eu vou e coloco a Freya, né? Quando acabar essa série aqui, eu não sei ainda vai dar pra terminar hoje. Então, vocês comentem aí direitinho. Gente, eu sei que vocês gostam muito do Instituto Foxbury, né? Eu sei que vocês amam esse instituto aqui. Mas eu tô vendo muita gente fazendo gameplay nele. Muita, muita mesmo. Tem algumas pessoas que estão fazendo em Brightchester, lógico. Mas eu tô vendo demais em Foxbury. Então por isso que eu foquei mais na outra. Acho que é porque ela é mais moderna. Vocês gostam de coisas bem mais modernas, né? Então tá. E acabou a aula. Acabou a aula. Deixa eu trancar. Pronto, Natália. Natália não conseguiu nada também, gente. 000. A que se saiu melhor foi a Eva, tá, gente? A Eva foi a que se saiu assim perfeitamente. Arturo está perguntando se eu quero ir à casa dele passar um tempo. Bom, Eva, você poderia ir, né? Mas não. A Natália descobriu o Necrochamare. E só, gente, acabou a aula. Não era pra estar descobrindo mais nada, não. Acabou. Acabou, né, gente? Agatha, tá bom. Tá, ó. Trancar aqui. Ah, tá destrancado. E Eva, acabou também. Acabou pra você. Você foi muito bem. Deixa eu ver aqui. Magia, abrir o livro de feitiço. Olha, gente. Foi bem, mas ainda não tá tão bem como as meninas daqui. Deixa eu ver a Freya. É? Vou abrir aqui o livro de feitiços da Freya. Ó. Tá mais ou menos a mesma coisa, né? Que a Eva. Então tá. Já temos mais ou menos o dia livre, né? A tarde inteira livre. Ó, já são 4 da tarde. Então eu não sei o que pode acontecer. Eu não sei se a nossa Suprema vai aguentar ainda. E, ó, só tá a pontinha mesmo, então provavelmente vai morrer no próximo episódio. Então eu acho que a gente já devia iniciar mais ou menos as concentrações para o teste das 7 maravilhas. Como que seria isso? Não sei, inventei agora. Então a gente vai ver o que a gente pode fazer essas, como que serão essas concentrações e no próximo episódio a gente faz as 7 maravilhas. Eu acho. A gente vai ter que fazer o seguinte, a gente vai ter que ler um pouco mais, praticar um pouco mais de feitiço. Eu não sei se dá para usar o dia de hoje, porque já está acabando e elas estão bem desconfortáveis, né? Mas seria bom cada menina ter um familiar também para ajudar, né, nesse teste. E nós vamos sortear, tá? Nós vamos sortear, eu quero sortear aqui com vocês, não sei como ainda também, os 7 feitiços, quer dizer, são 5 feitiços, 2 poções. Elas vão ter que saber fazer. Aí vai ser por ordem de eliminação, tá, gente? Eliminação, se você sabe. Só que elas não vão ser eliminadas completamente. Vocês vão entender mais ou menos quando for lá na hora que eu estiver fazendo, tá? É por isso que eu queria que elas treinassem também. Porque, no caso das poções, né, gente? Vai que elas não conseguem uma poção assim. Por exemplo, sai uma poção e nenhuma delas tem. Vai poder fazer. Ou a gente sorteia outra poção, ou a gente, tipo, elimina todas. Então não pode fazer isso. Então, no próximo episódio, acho que esse episódio vai ficar bem pequeno. No próximo episódio, eu já vou começar com elas em concentração, todas com as necessidades aumentadas, né? Vou cuidar delas aqui. E eu leio todas as regrinhas tudo de novo para vocês, certo? Já faz um tempo também. Então tá, eu já vou encerrar o episódio, espero que vocês tenham gostado, tá? Esse é o último, praticamente o último dia delas como alunas. Depois disso, a gente vai ter que. Depois disso, elas vão
crescer e vão se tornar alunas da próxima, porque ainda falta um tempinho para elas crescerem, né? Da próxima Suprema, que vai ser uma delas, né? Então, se vocês gostaram, deixa o like aí, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. Quem sou eu? Eu não sei o que eu quero ser quando crescer, Freya. Não se preocupe, nem das Sete Maravilhas você vai participar, tá? Então, não se preocupe, você tem muito tempo ainda. Então, muito obrigado por terem visto tudo e até o próximo vídeo.